E aí, como é que vocês estão? Tudo tranquilo? Vou mostrar onde que vocês vão pegar a Lágrima Rachada Espinhosa. Vocês vão vir nessa área secreta aqui da neve. Vocês vão ter que liberar ela pegando duas partes do medalhão. E eu tenho um vídeo sobre isso. Caso você não liberou aqui, dá uma olhadinha no vídeo. E agora vamos ver como é que ela funciona. Usei dois buffs que aumentam meu dano e agora eu tomei o Elixir. Eu tô com 987 de dano nessa arma. E eu vou testar com essa arma porque ela dá muitos ataques consecutivos e isso faz o dano dela aumentar muito. Eu não sabia que esse elixir existia até esse inscrito mandar esse comentário. Inclusive, muito obrigado, SJDBZ, tamo junto. Aí ele falou desse elixir e eu decidi procurar ele, pesquisei e fui lá gravar a localização e como que ele funciona. Então espero que vocês tenham gostado. Deixa o like e se inscreve pra me ajudar. Valeu, falou, Sasageyo.